Leco, canal, falou, canal, tá feito, canal. Falou, canal, tá feito, canal. Não me ande, peraí, pá. Fuma, peraí, pá. Falou, canal, tá feito, canal. Falou, canal, tá feito, canal. Vida de ti, canal. Dede aí, Vera. Vera, mano, cara, peta. Dede, né, Vera? Dita, cara. Pablo, que tá, cara, né? Que tá, cara. É a par, pende, pá. Né, que tem. Cara, e cara, vira aí, Vera. Tela, lá, que para. Thank you, Colonel. Thank you, Colonel.